Esse cara ouviu um barulho estranho e ninguém podia imaginar o que estava dentro da parede. Por dias, os moradores ouviam sons vindo da estrutura do prédio. Sem entender nada, os bombeiros subiram até o topo. Foi lá que escutaram um som. Vinha do duto de ventilação. Com a lanterna, eles viram o impossível. Alguma coisa estava preso lá dentro. O duto era estreito, fundo e cheio de ferragens. Por cima, seria impossível o resgate. A única opção era abrir a parede. Mas qualquer erro poderia ser o fim. Com muito cuidado, eles abriram um buraco. Usaram o celular para iluminar. Eram vários gatinhos. Então prepararam um resgate, mas o risco era enorme. Se errassem o movimento, poderiam sufocar os gatinhos. Então os bombeiros arriscaram tudo e fizeram isso. Mas antes, curta e responda em 3 segundos. Você salvaria esses gatinhos? 3, 2, 1. Com calma, desceram a corda. O laço encaixou e o primeiro gatinho foi salvo, mas o segundo não queria sair de jeito nenhum, até que a primeira gatinha começou a miar e ele respondeu e subiu no laço.